Pessoal, já passou da meia-noite. E esse é o barulho que vem do céu. Não sei se vocês estão escutando. Ó, a rua da minha casa. Não tem nada no céu, não tá passando avião. Não passa nada. Esse som aparece nas madrugadas. Hoje passou mais cedo, eu tive coragem de vir aqui gravar. Vou abaixar um pouco meu braço porque tá doendo. Tô colocando pra cima pra vocês verem que não tem nada. E ele parou